Essa peça aqui, ela tem um furo no meio, só que esse furo aqui, ele é de 55 mm, e eu não tenho essa broca. Então, em vez de ficar fazendo vários furos com a furadeira, na furadeira de bancada, até porque ia me dar muito tempo, eu tenho que estar limando depois, eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Esse é um recurso que tem na, pra quem adquire essa tupia aqui da Makita, ela vem com essa pecinha aqui, ó. Vocês vão pegar aqui, ó, chamam de copiadora. Tu tira essa basezinha aqui de acrílico e coloca ela, depois tu coloca a base de volta e parafusa. Então, fazendo esse, eu fiz esse gabarito aqui, ó, no MDF que eu tinha. Então essa copiadora, essa pecinha aqui, ó, ela vai encostar aqui nessa beiradinha aqui, ó. Então eu vou poder fazer toda essa usinagem. Depois que eu terminar toda a profundidade, eu desviro a peça e faço do outro lado.